De volta com o Itararé Especial, estamos apresentando o recital segundo capítulo de História da Música, promovido pelo curso de Arquitetura e Urbanismo da Facisa. E quem está aqui comigo, como eu falei no primeiro bloco, é a idealizadora do projeto, Germana. Germana, por que na apresentação você escolheu o neoclassicismo e o romantismo para esse segundo concerto? A ideia dos concertos foi gerar uma linha do tempo na história da arte, na história da música, e como o primeiro abordou os períodos medieval, renascentista e barroco, a linha de tempo seguida pela grade curricular... Era essa? É, exatamente. Ela vai para o período neoclássico, abordando as artes em geral, pintura, escultura e arquitetura, e agora também música, e depois o romantismo. Ok. Você convidou para esse segundo concerto, segundo recital, o coro de câmara de Campina Grande, o maestro Vladimir Silva, a cantora Malu Mestrinho e o pianista Paulo César Vitor. Como foi que surgiu? Por que você pensou nesses músicos, nesse pessoal para esse recital? Bem, o convite surgiu a partir do meu contato com o Vladimir, que eu conheço através do meu trabalho como tradutora no Festival Internacional de Música de Campina Grande. E ele sugeriu a participação da professora Malu e do pianista Paulo César. Ok, então a gente continua assistindo agora mais um pouco desse recital. Se melhor pondar.